Oi, amor, tô aqui no Parque do Ibirapuera. Tô morrendo de saudade de você. Queria muito que você estivesse aqui. Graças a Deus aqui em São Paulo deu tudo certo, fui campeão mundial. E eu tô sentindo agora o quanto você é tão importante, que ficar longe de você me faz muita falta. Tô indo pro Rio de Janeiro amanhã, vou tentar mais um título, o Rio Open. Quero chegar em casa, ter você, me dar um abraço, um beijo. Vou passar a semana toda do teu lado. E só dizer que eu te amo, que eu queria muito que você estivesse aqui, queria muito que você presenciasse esse momento inédito na minha vida, histórico. E eu quero ter você para sempre, tô morrendo de saudade. Te amo.